Ô, Roque. Vamos lá, cidade? Bora? Que tá? Bora, vaqueiro. Estamos chegando. Vamos lá. E quem falou que eu estou desanimado? Olha a cara do vaqueiro lá. Vamos lá, né, vaqueiro? É, caiu de boquinha também. Aí, ó. A boca vai indo também. Vamos lá, Roque. Estamos chegando. Tá aí, Roque. E aí, perigo? E aí, vaqueirão? E aí, meu filho? Como é que tá, meu vaqueiro? Cuidado. Você tem alguma lentilha na leitura do pescoço dele. Dá um pilão aqui, mano. Tá mostrando aqui pra gente pegar aqui um proteinado, né? Vou pegar o brinco aí? É. Brinco. Vai usar brinco agora? Não. Hã? É não, porque o boi tem muito mosquito. Ah, o boi velho tá dando mosquito, dá vontade de ser mesmo. Quanto sacos? Nós chegamos de noite, olha. Aqui. Vamos lá. Aqui vem. Vou ficar de pé bem no fim. Aqui. Aí. É, o de 10 ou do outro? Do outro. 20 água. 20 água. É. E aí, é que sabe, meu brother? É demais. Vai chegar aí, mano. Olha. Bota o saco, vai ser, Marquinhos. Rapaz, é, tá bem pesadinho, não tá? Vamos lá. Rapaz, ela tá fechando nós já aqui dentro. Tem moral, não tem? O vaqueiro tem moral, não tem? Tem. Aqui se ele chegar às 7 horas, mas pela beira até 7 horas, né? É, vaqueiro, os caras só estavam esperando nós, viu? Tá vendo? Tá fechando tudo, ó. Não é todo mundo que tem o nome do vaqueiro, não, né, vaqueiro? Olha. Não, ele pega um saco todo dia. É, mas é no saco de sal, de mineral. Tu não tá entendendo, mas tu tá explicando os trem errado. Pronto. Finalizou, né? Vamos lá falar com o Manel. Vamos lá. Oi, da rua. Rapaz, a gente não pode dar uma folguinha ali que vocês já estão fuxicando com a vida dos outros aqui. O que é isso, moço? Faz dia que nós começamos, né? A gente tem que pular de cara. Como é que é?
Da sua vida o povo já tá falando? E aí, Dona? Beleza? Olha aí, filho meu. Tá bom? Bota um papo de mau elfo aqui. O elfo aqui é ponta firme, viu? Aí é fuxiqueiro. Aí. Tchau.